Olá pessoal, eu sou o Jonathan Cardoso, professor de danças urbanas do Centro Municipal de Dança, Poá, São Paulo. Hoje estamos aqui para mostrar um pouco da nossa criatividade na arte. O Centro Municipal de Dança hoje conta com 7 professores, todos concursados, onde desenvolvemos trabalhos artístico-pedagógicos, formação de artistas, formação de professores, formação de grupos, produções de eventos e participação em festivais de dança no Brasil e na América Latina. O Centro Municipal de Dança está aberto para abrir a comunidade local de Poá, né, vizinhos, e estamos de porta aberta, estamos felizes por fazer parte da construção dessa história da dança aqui em São Paulo, aqui no Brasil. Obrigado.
Now, Mr. Wiggles, we'll take you back to the ancient Egyptian dialects.